texto comunicado no boletim é Marcos capítulo 1, versos 14 e 15. Os irmãos não devem se iludir com o fato de que o texto é tão pequeno. A mensagem talvez seja mais longa que eu já preguei, até entusiasmado com o fato de que hoje eu tenho muito tempo. Então, mas este é um texto muito especial, apesar de quase lacônico. Trata de um assunto importantíssimo para as nossas vidas. Sempre tem sido assim, desde que essas palavras foram proferidas a Marcos, capítulo 1, versos 14 e 15. Depois que João, isto é, João Batista, foi preso, Jesus foi para a Galiléia, proclamando as boas novas de Deus. O tempo é chegado, dizia ele, o reino de Deus está próximo, arrependam-se e creiam nas boas novas. Arrependam-se e creiam nas boas novas. É sabido que arrependimento é um conceito fundamental para a vida humana, especialmente para os crentes em Jesus. Um grande autor, cujo livro está à nossa disposição em português, livro que tem o título Arrependimento, a primeira palavra do Evangelho, o autor Richard Roberts torna isso bem claro. Todo livro é sobre arrependimento. Os que gostam de leituras muito rápidas provavelmente não vão gostar muito deste livro, porque ele desce a pormenores, muitos pormenores a respeito deste importante conceito bíblico, desta importante experiência de quem é crente, o arrependimento. E é fundamental, irmãos, porque sem arrependimento não há perdão para os pecados. Então não pode alguma coisa ser mais fundamental do que isso. Uma boa definição de arrependimento que eu escrevi depois de muitas leituras ao longo da minha vida é a seguinte: é mudança de mente, mudança da mente e suas consequências diretas e remotas. Sim, porque o conceito de arrependimento é extremamente abrangente. E é maravilhoso, então, que nós possamos aprender sobre arrependimento na palavra de Deus. Arrependimento tem de tocar as nossas vidas no intelecto. Tem de tocar as nossas emoções, especialmente tem de tocar a nossa vontade. Porque se não tocar intelecto, emoções e vontade, não é o verdadeiro arrependimento. É só um exercício. Por mais intelectual que seja, é apenas um exercício, quase vazio de significado. Isto quer dizer que arrependimento é mais do que mudar só a ideia. Eu conheço os irmãos aqui, conhecem muita gente que muda de ideia, mas não muda a sua atitude, não muda as suas ações. Não mudam, apesar de saberem que estão fora do caminho. Isso é extremamente trágico. E o sofrimento é grande daqueles que conhecem o caminho do arrependimento, especialmente aqueles que não apenas conhecem o caminho do arrependimento, mas têm experimentado e continuam experimentando este caminho, e sabem que há tantas possibilidades para a vida, mesmo a vida mais destruída, tantas possibilidades de transformação, mas a transformação não acontece, porque arrependimento é só da mente. Não, de fato, estas coisas, ainda tem aquela concepção. E há aqueles na nossa sociedade que nem concepção do que é errado têm. Não tem mesmo. São verdadeiros animais. E pedimos perdão aos animais por esta referência. Eles não merecem isso, né? Não merecem. Houve tempo que se dizia que animal não tem nenhuma sabedoria. Pois tem. Por exemplo, o pitbull. Eu tive algumas experiências na família com o nosso cachorrinho chamado Charlie, lá em casa. E de fato a gente fica pensando que qualquer dia ele vai pedir para vir à igreja, para cultuar com Deus. Mas não chegou a tanto. Você não sabe que eu estou brincando com esta ideia. É ainda um animal, mas tem alguma sabedoria. Se não por outra razão, mas até por causa dos castigos que lhe foram impostos, ele sabe que algumas coisas são não e outras coisas são sim.
E nos, entre os humanos, às vezes, parece que até isso é difícil. Nós todos temos lidado com rebeldia de gente que sabe que está errado, na igreja, na família e na sociedade. Então entendemos a necessidade de tocarmos neste assunto, até para que jamais nos desviemos dos bons caminhos do Senhor. O texto em Marcos capítulo 1, versos 14 e 15 que citei, ensina que arrependimento e fé são, que são duas qualidades, duas experiências, o passaporte para a participação no reino de Deus. Quem não passa por arrependimento e não exerce fé, não aceita a graça de Jesus Cristo e estava e permanece perdido. Contudo, a proposta de Jesus não é de mudança só externa. Arrependimento de alguns é uma mudança externa, ou há uma mudança na ordem social. Algumas pessoas acham isso esquisito, mas o Evangelho, irmãos, toca e vai diretamente ao cerne da questão, toca a vida humana. O Evangelho de Jesus Cristo começa tocando a vida de cada um de nós, a transformação de pessoas como nós, e essa transformação é eficaz e é maravilhosa. Então a necessidade de nós reconhecermos sempre que somos pecadores e que por isso precisamos continuadamente nos arrepender dos nossos pecados. Não é alguma coisa que eu me arrependi quando aceitei Jesus. Eu continuo me arrependendo de tudo aquilo que é contrário a Deus, para assim eu tomar o caminho de Jesus, que é caminho reto e abençoador. E Jesus Cristo veio a este mundo exatamente para darmos a condição de viver esta qualidade de vida. Não fosse Ele, não fosse Deus, nós não poderíamos experimentar esta vida de qualidade. Amados, o arrependimento sempre leva à correção da vida, à correção da vida. Há necessidade de reconhecermos esta necessidade. E aí, muita gente começa a se afastar do caminho do arrependimento por causa de orgulho pessoal. E quando mesmo nós tratamos o assunto em meios não espirituais, ambientes não espirituais, alguns têm resistências e as resistências mais ridículas e mais tristes, porque nós sabemos que quando nós entramos pelo caminho da fé em Jesus Cristo e arrependimento dos nossos pecados, a nossa vida vai se tornando, mesmo deste lado da eternidade, uma vida gloriosa, não só abençoada, mas também abençoadora. E de fato é confortador falarmos deste assunto numa igreja, num ambiente de culto, onde muitos, se não todos, o que seria ideal, já sabem desta realidade. Então não há nada de novo nisso, mas é uma lembrança muito importante. Ai de nós se nos afastarmos destes caminhos do Senhor. Mas nós podemos pensar assim: o que é que causa resistências quando há esta experiência de arrependimento dos nossos pecados? Autores que vi recentemente falam sobre muitas coisas, mas eu separei as seguintes afirmações. Em primeiro lugar, as resistências existem por causa da falta do temor a Deus e suas orientações. Não nos esqueçamos que nós vivemos num ambiente hostil, não só a nós, mas hostil às coisas de Deus, hostil à palavra de Deus. Disse na nossa sociedade, e já há muitos anos, que de fato não existe verdade orientadora absoluta e objetiva. E nós sabemos que existe, porque a palavra de Deus nos orienta de maneira reta, de maneira abençoada, com a falta do temor a Deus. Então, quando nós falamos sobre arrependimento, quando nós exemplificamos o arrependimento e somos perseguidos até por causa deste nosso entendimento, e por causa do entendimento da nossa qualidade de vida, não devemos nos assustar, pois vivemos em meio a uma sociedade que não teme a Deus. Agora, o triste é que às vezes na igreja, no ambiente da igreja, nós vemos pessoas e até líderes que aparentemente não têm temor de Deus. Líderes que ensinam inverdades, líderes espirituais no meio dos evangélicos que extorquem os irmãos, líderes que enganam com doutrinas que eles próprios criaram, nas suas fantasias, não têm temor de Deus. Agora, nós não podemos
tomar a atitude de agora, então vou persegui-los. Não, Senhor. Deus não precisa da nossa ajuda para resolver esses problemas. Porque cada um, nós e eles também, daremos contas de nós mesmos. Cada um dá contas de si mesmo a Deus. Mas uma outra causa da resistência ao arrependimento é a total ou parcial ignorância das Escrituras. E é crescente em nossa sociedade a ignorância da Palavra de Deus. Há muito tempo atrás, nós estávamos vendo um programa evangélico e um grupo evangélico de renome estava respondendo, ou estava ali para responder, algumas questões bíblicas. Talvez eles tenham sido surpreendidos com a notícia de que antes deles apresentarem os seus números, e eu vou brincar aqui, do seu último CD ou do seu último DVD, a pessoa que estava dirigindo o programa decidiu que bem, estes devem ser crentes. Então vamos fazer algumas perguntas bíblicas. Foi 10 a 0. Não acertaram nenhuma. E até crianças que eram educadas em igrejas, que ainda tem escola bíblica dominical e onde se prega a palavra de Deus, podiam responder as perguntas, de tão simples que elas eram. Irmãos, é uma das razões de resistência à mensagem do arrependimento é a ignorância das Escrituras. Desde o Velho Testamento e até o finalzinho do Novo Testamento, nós temos esta mensagem. Se não houver arrependimento, não há perdão dos pecados. Se não houver arrependimento, não há bênção na vida. E a bênção não é bênção material, são as bênçãos que Deus dá segundo a sua vontade. Uma terceira razão óbvia da resistência ao arrependimento é a imersão na vida de pecados, que são encorajados na sociedade e que vem influenciando setores até da igreja do Senhor. E o que é que quer dizer isso? Influenciados pela sociedade, que não se interessa por vida aberta, não se interessa na vontade do Senhor, pessoas vão ficando imersas no pecado e nem sentem mais a hediondez do pecado corrente na sociedade, mas que vai também penetrando na igreja. Irmãos, especialmente quando nós temos a necessidade de pregar e de exercer disciplina na vida da igreja, muita gente na igreja, lamentavelmente, chega a se levantar e a dizer, mas para que isso? E os argumentos são os mais tristes, todo mundo faz. A igreja de Jesus Cristo jamais foi e jamais será todo mundo. Porque a igreja de Jesus Cristo, o próprio nome, eclesia na língua grega, quer dizer, os chamados para fora da sociedade ímpia para cumprir a vontade de Deus. Para os estudiosos, é Caléu. Chamados para fora e não imersos dentro de uma sociedade ímpia. Irmãos, nós estamos vivendo em um ambiente de profundo declínio espiritual e vivemos expostos a ambientes e situações as mais deletérias, e nós precisamos reconhecer isso, porque nós seremos um pouco mais cuidadosos com a nossa vida e a vida do povo de Deus no qual procuramos fazer, no meio do qual procuramos fazer a vontade de Deus. No meio da sociedade, em geral, estar longe de Deus, a busca é poder, fama e prazer a qualquer preço e da forma mais impúdica e imoral possível. Os irmãos que ouviram e viram na mídia, as notícias, ouviram ontem de dois rapazes que foram presos em São Paulo porque estavam se aplicando a exploração de menores, exploração sexual de menores, pedófilos, e eles são aos milhares, e no mundo aos milhões. O abandono de Deus é real na sociedade. Seria maravilhoso se jamais acontecesse isso no meio dos fiéis, chamados igreja, onde a coisa vai deteriorando, especialmente porque o interesse de algumas igrejas é notoriamente a adesão rápida, até por razões de exploração econômica e financeira. Que Deus continue a nos livrar destes falsos ideais, poder, fama e prazer
a qualquer preço. Quais são os sinais de arrependimento? O assunto hoje é, à luz da palavra de Jesus Cristo, é arrependimento verdadeiro. Quais são os sinais de arrependimento verdadeiro? Eu quero trazer para os irmãos agora duas histórias que nos ajudam a entender essa questão, sinais de arrependimento verdadeiro. A primeira é a conhecidíssima história do chamado filho pródigo. Portanto, Lucas capítulo 15. E eu leio, eu quero comentar a partir do verso 17. Caindo em si, é uma boa ilustração de arrependendo-se. Caindo em si, ele disse: quantos empregados do meu pai têm comida de sobra, e eu aqui morrendo de fome? Eu me porei a caminho e voltarei para meu pai e lhe direi: pai, peguei como do céu e como para ti, não sou mais digno de ser chamado teu filho, trata-me como um dos teus empregados. A seguir, levantou-se e foi para o seu pai. Irmãos, arrependimento verdadeiro é assim. Ele não apenas pensou, teve a ideia, e até se emocionou com a ideia, porque seria a solução para a sua vida. Não. Levantou-se e foi para o seu pai. Então não ficou só no intelecto. Trabalhou a sua vida, as suas emoções, mas levou-o a tomar uma decisão. Ele cumpriu a vontade. Irmãos, ele se humilhou para fazer isso. Sim, teve que se humilhar, porque quando ele saiu de casa, ele disse: pai, dá-me a parte da herança que me cabe. Ele estava cheio de si, estava orgulhoso. Ele pensou que ia ser tudo muito fácil, mas não foi. E o pai, por certo, longo tempo antes deste evento na vida da família, já havia ensinado para o filho que é melhor estar perto do pai do que estar longe dele. E tudo isso se torna uma mensagem muito poderosa se nós lembrarmos, como devemos estar lembrando agora, que este pai é representação de Deus. Afastar-se de Deus é sempre trágico. Desobedecer a Deus é sempre trágico. Desobedecer os pais também é deste lado da eternidade. Mas desobedecer a Deus é muito trágico. Mas quando nós desobedecemos em qualquer sentido, nós temos caindo em nós mesmos, reconhecendo, né, o erro cometido. Nós precisamos nos humilhar e reconhecer isso. E é muito especial, a palavra de Deus diz que é muito especial quando nós reconhecemos isto publicamente. Voltarei a esta afirmação. O pródigo estava consciente do seu pecado. Arrependimento verdadeiro, irmãos, é arrependimento onde há total consciência do pecado, onde há disposição de confissão, onde a pessoa que está em pecado se humilha, versus se orgulha. Mas há outra história ainda em Lucas que nos ajuda a pensar a respeito de arrependimento verdadeiro. Quais são as atitudes do verdadeiramente arrependido? Lucas 18, eu quero ler Lucas 18, onde o texto sagrado fala a respeito do publicano e do... O texto aqui não é novo. Sim, obrigado. Novo. Estou com uma Bíblia nova que ainda é difícil abrir. Alguns que confiavam em sua própria justiça, os não arrependidos confiam na sua própria justiça, não precisa da justiça de Deus. E desprezava os outros, Jesus contou esta parábola. Tem razão que Jesus contou, é por causa do orgulho do pecador. Dois homens subiram ao templo para orar. Um era fariseu, seita judaica, e o outro era publicano, rejeitado da sociedade. O fariseu, em pé, orava: Deus, eu te agradeço porque não sou como os outros homens. Aí ele está classificando assim, generalizando: ladrões, corruptos, adúlteros, e nem mesmo com esse publicano. Aí ele dirigiu para o pobre que estava ao seu lado, né? Eu jejuo duas vezes por semana, dou o dízimo de tudo quanto ganho. O publicano estava ali à distância, nem ousava olhar para o céu. Tal era o seu sentimento
e a sua humilhação diante de um Deus como ele já ouviu falar e experimentar, ele batia no peito, dizendo: sou eu mesmo. Ele estava dizendo: eu sou o cara, ele estava dizendo: eu sou o pecador, né? Deus, tem misericórdia de mim, porque eu sou o pecador. Eu lhes digo, afirma o texto, que este homem, o pobre coitado que dizia: eu sou pecador, e não o outro foi para casa justificado diante de Deus, porque quem se exalta será humilhado, e quem se humilha será exaltado. Irmãos, quem se arrepende é exaltado. Quem se humilha é mais do que exaltado, ele é também abençoado. Abençoado, porque ele fica leve, porque o sangue de Jesus Cristo, Filho de Deus, nos purifica de todo pecado. Então aí está, sinais de arrependimento verdadeiro, humildade. Vamos acrescentar, porque é bem fundamental isso na palavra de Deus: tristeza. A Bíblia, no Novo Testamento, diz: tristeza segundo Deus. E diz isso no contexto de tristeza segundo o mundo. O que não está arrependido verdadeiramente, ele fica triste porque ele foi apanhado. E nós podemos entender que a tristeza nem demora muito, porque logo que ele saiu da mídia, a experiência que nós temos, logo que ele saiu da mente das pessoas que o disciplinaram, ele fica feliz de novo. Ele diz assim: já se esqueceram de mim. E alguns, especialmente na vida política brasileira mais ou menos recente, aproveita o fato de que eles saíram da mídia para voltar à carga e fazer as mesmas coisas que sempre fizeram. Esta mesma postura é de crentes que, sem se arrepender e sem se humilhar e confessar o seu pecado, voltam à carga ou permanecem nos seus pecados. Tristeza segundo Deus é outra coisa. Tristeza segundo Deus é profunda tristeza. Tristeza que tem efeito. Aquela tristeza que leva a ações, leva à transformação de vida. Confissão é parte do arrependimento verdadeiro. Confissão. Como a confissão tão especial, que nós, por certo, já fizemos em algum tempo da nossa vida, nossa própria, a confissão de Davi após o seu pecado. Quando ele disse assim, Salmo 51, tão conhecido: tem misericórdia de mim, ó Deus, por teu amor, por tua grande compaixão, apaga as minhas transgressões, lava-me de toda a minha culpa, quer dizer, eu sou culpado, sou mesmo, e purifica-me do meu pecado, pois eu mesmo reconheço as minhas transgressões e o meu pecado me persegue. Irmãos, as mensagens na Convenção Batista Brasileira deste ano de 2014 foram preciosíssimas. Eu recordo um dos momentos mais preciosos quando meu primo, Davi Bowman Riker, que é o diretor do Seminário Teológico Batista Equatorial, falando sobre a família monoparental, fez algumas revelações profundas da sua própria vida, onde ele estava mostrando como ele estava triste porque na sua juventude ele foi rebelde contra Deus, ele não se arrependeu prontamente de algum dos seus pecados e trouxe enorme desgraça para a sua vida. Pois bem, meu primo, antes de pregar, passou por mim e disse assim: ora por mim, Norton, porque hoje eu vou me expor e eu vou sofrer, porque eu até hoje sofro devido à minha falta de sabedoria quando eu era muito jovem. E tive uma filha fora do casamento, que eu quis, inclusive, que a mulher que tive esta filha a abortasse. E ele disse: eu vou dizer isso para a convenção hoje. Eu vou passar hoje pela maior vergonha da minha vida. Sabe o que eu disse para ele? Vá à frente, porque você vai encorajar outros a se arrependerem dos seus pecados e mudar de vida, como pela graça de Deus você mudou. Hoje ele é um dos jovens pastores mais bem preparados no Brasil, como teólogo, com doutorado e pós-doutorado. Não apenas isso, vida reta, vida de fidelidade a Deus. Este é o meu testemunho sobre ele. Irmãos, tristeza, confissão, abandono do erro, nojo.
do erro. E essa experiência, meus amigos, irmãos. É possível, sim, que pecado não peca mais naquele sentido de estar na lama. Nós somos pecadores, nós somos pecadores, mas não vivemos na lama, temos consciência do que Deus quer e do que Deus desaprova. Surgindo mais uma vez, talvez seja a 15ª vez, a leitura de Cutucano, de Haroldo Maia, coisas que Deus condena e, lamentavelmente, a igreja aprova, para que nós saibamos encontrar o caminho do arrependimento. Há princípios muito especiais sobre arrependimento. Os livros especializados tratam de muitos deles. Eu quero mencionar alguns. Irmãos, arrependimento é dom de Deus. Se nós não abrimos a nossa vida, o nosso coração para Deus, nós não experimentamos isso. É obra do Espírito, é Ele que convence o homem do pecado, da justiça e do julgamento. E todos esses pontos são importantes. Você tem que saber quem é pecador e confessar esse pecado para passar por arrependimento. É importante sabermos para nos inspirar no fato de que Deus tem um plano para as nossas vidas, e se esse plano não for seguido, nós vamos sofrer. O pastor Davi Reicher, meu primo, a que me referi há pouco naquela sua confissão, ele também bradou, irmãos, muito emocionado. Ele disse assim: eu nunca esqueço o dedo do pastor Vilaça da Silva, inclusive foi ex-pastor desta primeira igreja batista de Manaus, quando ele dizia para mim, eu era jovenzinho na primeira igreja batista do Pará, ele dizia assim: e saia do pecado, porque os seus pecados, você será apanhado por causa dos seus pecados. O seu pecado será revelado. E foi na vida de Davi Bowman, quando ele andava errado. Mas ele se arrependeu ainda há tempo. Glória a Deus por isso. Mas então, princípios sobre arrependimento. É dom de Deus. Não somos nós, pela nossa sabedoria, que lemos a Bíblia mais do que os outros. Estão andando no caminho do arrependimento. Tem gente que lê a Bíblia demais e não faz o que a Bíblia quer. Ou seja, eu conheci um homem no interior, ele lia a Bíblia, toda vez que eu ia no meu lazer para lá, eu sempre apanhei este homem, que se dizia crente, lendo a Bíblia. A Bíblia dele era rota de ler. Mas depois de algum tempo de intimidade com aquela família, conhecendo as verdades, eu descobri os pecados daquele homem, terríveis na área do mau comportamento, na área sexual. Trazia grandes problemas para muitas famílias, por causa de suas posturas e seu comportamento. Outra coisa, arrependimento não é um acontecimento. Um acontecimento é uma atitude, uma ação constante na nossa vida. Uma experiência constante na nossa vida. Os meus pecados de hoje, eu tenho que arrepender deles hoje. E não é uma coisa que é só assim um chavão. Senhor, perdoa os meus pecados. Perdoa o meu pecado. É terapêutico. E a espiritual dizer qual é o meu pecado. Fiz isso. Eu fiz aqui. Porque nós não éramos pecadores. Nós somos pecadores. E quando nós entendemos esta verdade, nós somos tão abençoados. Arrependemos e crendo no Evangelho. Temos que arrepender dos meus pecados e continuar crendo. Porque Satanás enviou seus emissários para dizer: para que isso? Para que este estrago? Aproveita a vida. Eles próprios não estão aproveitando a vida. Precisamos criar juízo. Outro princípio. Não é só abandonar, arrependimento não é só abandonar o que eu faço, mas continuar sendo vitorioso. Continuar sendo vitorioso sobre as tentações. Quarto princípio. O arrependimento lida com os frutos do pecado, mas lida também com a raiz, o fundamento destes pecados, a raiz, não só o pecado lá na ponta, mas o que traz esta experiência. A Bíblia diz que nós não devemos fazer nenhuma provisão para que o pecado tenha lugar na nossa vida, nenhuma provisão. E lamentavelmente, às vezes, cochilamos e fazemos improvisar, programamos o pecado. Fiquei assustado quando vi a história de um colega pastor que disse que um dos líderes da igreja programava a sua vida impura com alguém da igreja durante os cultos via celular. E o pastor, o indigno, que aceitava a liderança da igreja, passava por bom moço, mas que tinha estas atitudes. É preciso tratar a raiz. E a
palavra de Deus nos ajuda, mas Deus levanta homens e mulheres fiéis a Deus e exemplares que possam nos ajudar nesse processo. Também arrependimento, irmãos. Arrependimento nos leva a ações públicas, no sentido de confissão. Não é alguma coisa só extremamente secreta, por causa desse ser tudo muito secreto, é por causa de Deus. Só tenho vergonha de ter me descoberto. A pergunta é possível o arrependimento? É possível o arrependimento? Parece tão difícil, né? Não é possível. A história é muito interessante sobre a possibilidade de arrependimento. A história que eu vou contar não diz que ele é crente, mas eu duvido que não seja. Mas houve tempo em que o doutor Barnard Nathanson, nos Estados Unidos, por volta dos anos 1970, ele fez campanhas vigorosas, apesar de conhecedor da palavra, assim entende? Fez campanhas vigorosas para que houvesse legalização do aborto. E ele próprio, o doutor Barnard, operou 60 mil mulheres, ajudando-as a abortar. Irmãos, mas só aconteceu uma coisa impressionante na vida dele. Ele teve que levar alguns residentes de medicina para experimentar um aparelho de ultrassom dos mais avançados, que mostra detalhes maravilhosos do que está dentro de uma pessoa. E quando ele estava ajudando aqueles rapazes que iam se tornar médicos, havia um técnico especializado naquela nova máquina que estava explicando tudo, todos eles numa sala, diante de uma mulher grávida que experimentaria aquele ultrassom muito especial. Pois bem, a mulher estava lá, foi passada no ventre daquela mulher aquela geleia que é necessária para aumentar o contato, para que a máquina funcione bem, o ultrassom, e os detalhes eram tão impressionantes. Aquele doutor Bernard podia ver tantos detalhes do coração, todas as camadas do coração, o movimento no feto que tinha pouquíssimas semanas. Irmãos, quando ele viu tudo isso, ele caiu em si. E mais tarde ele revelou o seguinte: quando aquele técnico focou mais de perto a imagem, e eu pude ver as quatro câmaras do coração bombando sangue para que aquele feto, como eu chamava, permanecesse vivo e fosse crescendo, eu fiquei absolutamente convencido do meu erro e do meu pecado. E eu comecei daí para frente a chamar o que eu chamava de feto, a chamar de bebê, porque aborto é de fato crime e a eliminação da vida humana. Irmãos, arrependimento, existe arrependimento. Este doutor famoso abandonou e escreveu isso em uma das mais ilustres e mais conhecidas revistas de medicina na Inglaterra. Ele escreveu sobre aborto: nós, quando ajudamos uma mulher a abortar, estamos matando. Feto não é apenas um tecido humano. O feto é vida humana. Arrependimento. A questão não é se arrependimento. Ah, sim, arrependimento. Daqui um homem que se arrependeu e mudou a sua vida. Imagine a confusão ao seu lado. Ele que já havia praticado 60 mil abortos. Mas então, nós precisamos pensar sobre isso. Quem sabe inspirados pelo que sabemos, pelo que temos experimentado sobre o amor de Deus, quando nós nos arrependemos do nosso pecado, podemos ser inspirados também pela história de um pastor corajoso lá nos Estados Unidos, chamado Joe Wright. O pastor Joe Wright foi convidado por alguém que não o conhecia, ele tinha profundas convicções cristãs, e muitas vezes quando a pessoa, o pastor ou o líder cristão tem muita convicção, ele não é convidado para algumas coisas, porque alguns já sabem o que ele vai dizer. E não vão pagar o mico de convidar alguém que é corajoso e só teme a Deus e ninguém mais.
especialmente sobre perguntas que têm a ver com a ética, com o comportamento, como deve ser o comportamento dos homens. Mas convidaram o Joe Wright, pastor de uma igreja cristã muito sólida, e convidaram para ele dar uma palavra como se fosse o capelão da Assembleia de uma cidade grande nos Estados Unidos da América do Norte. E quando chegou na hora da oração dele, foi convidado para isso, ele orou assim: ouça esta oração. Pai do céu, nós chegamos à tua presença hoje para pedir perdão, para pedir a tua direção e liderança nas nossas vidas. Nós sabemos que a tua palavra diz: ai daqueles que chamam bem para o mal e mal para o bem. Mas é isso que temos feito. Nós perdemos há bom tempo o nosso equilíbrio espiritual e invertemos os valores. Então, hoje, na tua presença, nós queremos confessar o seguinte: nós temos ridicularizado a verdade absoluta da tua palavra e chamado a isto de pluralismo. Nós temos adorado outros deuses e chamado isto de multiculturalismo. Nós temos aceito a perversão na nossa sociedade e chamado isto de estilo de vida alternativo. Nós temos explorado os pobres e chamado isto de loteria. Loteria. Nós temos negligenciado os necessitados e chamado isto de autopreservação. Nós temos encorajado a preguiça e chamado isto de bem-estar social. Nós temos matado os não nascidos e chamado isto de escolha livre. Nós temos atirado em abolicionistas e achado que isto está justificado. Nós temos negligenciado a disciplina dos nossos filhos e chamado isto de fazer aumentar a autoestima. Nós temos abusado do poder e chamado isto de sabedoria política. Nós temos cobiçado as posses dos nossos vizinhos e chamado isto de ambição. Nós temos poluído a mídia com coisas profanas e imorais e chamado isto de liberdade de expressão. Nós temos ridicularizado os valores que temos vivido até aqui e nós chamamos isto de iluminismo. Então, Senhor, toca os nossos corações hoje. Prova-nos e vê se há em nós algum caminho mau e limpa-nos de todo pecado, livrando-nos da condenação eterna. E agora, Senhor, guia e abençoa estes homens e mulheres que foram chamados para liderar o povo da nossa cidade e que de fato foram ordenados por Ti para governar o nosso estado. Que eles tenham a tua sabedoria para liderar o povo e que suas decisões nos ajudem de alguma forma a vislumbrar e viver a tua vontade. E agora? Esta oração fala sobre a necessidade de arrependimento, mas não apenas na vida dos outros, na sociedade. Porque se não começar em nós, não vai acontecer na sociedade. O caminho é esse: a gente muda a sociedade, com as forças da disposição, daí o homem não muda nada. Não muda nada. Nós podemos até imaginar. Já pensou se a presidenta, como pode ser chamada, fosse crente? Que eu, a princípio, assim, com todo respeito, porque ela merece respeito por ser a presidenta, nossa presidenta. Mas depois ela já não teria passado por alguns vexames, quando quase algumas coisas saem do caminho mesmo na nossa sociedade. E famílias interessadas pelo bem-estar de seus filhos sabem do que estou tratando. Já pensou se a fama do nosso governador do Amazonas não fosse a que é?
na mídia algum tempo. Já pensou se o prefeito de Guari não estivesse exposto aos vexames a que está sendo exposto nestes dias? Homens singulares, se arrependidos, a vida seria outra. Seria. Isto é prometido por Deus. Sem arrependimento, não há perdão dos pecados, deles e nossos. Portanto, e quando tocados pela palavra de Deus, nos arrependamos dos nossos próprios pecados, e que o nosso arrependimento seja verdadeiro. Porque se não for, sofrimento virá, não apenas para nós individualmente, mas para todos, inclusive para o progresso do reino de Deus.